Diga. Já vai.
Bate aí. Depois eu boto. Tá muito mais alta que o seu mic. É que eu falo baixo mesmo. Depois que eu fizer o início da jungle aqui, eu vou ver se eu regulo isso. É porque você fala que o mic tá baixo, mas é alguma regulagem em sua casa. Porque no dia que você falou que o mic tava baixo, que eu aumentei aqui, eu fui olhar e não era nada disso. No vídeo ficou altíssimo, altíssimo o microfone. Depois que eu fizer a primeira rotação, que eu for pra base, aí eu vejo se eu revolvi. Meu bico tava baixo, o som tava alto. Deixa eu ver aqui se eu baixo o som. Você quer justificar o quê? É porque eu boto o som alto aqui, acho que o microfone pega o som duas vezes. Eu acho que a explicação é essa, que eu boto o som alto e o microfone pega duas vezes. Nossa.
quer justificar o quê? Teu filho não vai esquecer aquele grito em desespero de quem não sabe o que fazer, yeah. No outro dia você chora e ajoelha até te implora. E quer justificar o quê? Cê tá jogando pra perder. Mas que conta que aprendeu. Mas com certeza já esqueci. Cê tá perdido anoitecer. O pior que eu não peguei pulo, eu deveria ter pego. Bancando uma chuva de nela. Se tivesse pego o pulo, teria sido um pouco mais fácil. Ajuda, ajuda com quem? Não tem esses caras. Ajuda, ajuda com quem? Farma aí tua porra. Ai, viu, pai? O Ash tava de olho na bot pra poder ultar. Bora, Leona. Morri do que? Do veneno? Que diabo, conseguindo acertar algum veneno ainda? A máquina tá pesada. Vou abrir a tela aqui também. Aumenta seu fone. Eu mexi aqui, tá baixo o microfone, porque eu falo baixo mesmo, eu teria que aumentar depois, né? A regulagem.
o jungler do cara tá SK? Eu acho que eu não vi esse jungler ali. Ou é o Lee que tá jogando campano na lane dos outros. Acho que ele teve aqui e roubou meu blue. Agora eu vou ver se eu roubo o head dele, se tiver lá, pra ele pagar pela invasão que ele fez. Ah, um salve pro Gabriel. O Lee é o jungler, tá jogando dentro da bot lane. Cara palhaço, essa porra. E o suporte não arda. Cara otário da porra. O cara tá jogando campana na bot lane. Quer ficar jogando dentro da bot lane dos outros, filha da puta. Quase solei esse viado, ele me pegou inesperadamente.
Pedindo ajuda. Pedindo ajuda com o quê? Deixa eu ver. Ah, ó, tá dando umas travadas aqui no Twitch. Acho que é por causa da minha net. Minha net tá travando. É. Facebook consome um pouco de banda de internet. Se você tiver com muitas páginas, alguma coisa. Aqui também tá engasgando um pouco pra mim. Acho que a minha máquina também não tá colaborando muito. Provavelmente depois dessa aqui é possível que eu resete a máquina. Eu tô tentando, pô, pegar vantagem, mas o meu time não tá ajudando não. Porque repare que a bot lane, nesse momento que eu tô falando, tá sem ward nenhuma, nenhuma, zero ward, olha pra lá, ó. Aí o Lee fica morando lá e faz o que quer. O cara tá procurando graça comigo, eu vou pular nele, ele vai se fuder. Ó, o Taylor nas costas. Quase peguei o viado, não tinha visão. Caralho, eu tô morrendo por falta de visão, velho. Vai, Riven, larga logo essa porra aí. Caralho, rapaz, eu tô morrendo por falta de visão. Caralho, rapaz. Os caras não ajudam com a visão da porra do jogo.
forte, é. Tá nem cagão. Fica andando de um lado pro outro, trocando um kill. Aí avança, pega kill, volta correndo. Avança, pega kill, volta correndo. Você vê que não tem um otário fazendo cobertura, não tem um otário que bote visão ou dê cobertura. Gente, otário é fogo, mano. Lá, filha da puta. Isso que vocês estão vendo aí, que Draven pegou 4 kills, isso é um otário, isso é um mané, e mais mané do que ele é o suporte dele. Pega 200 kills e não sabe o que fazer com isso. We'll be right back.
tô tentando jogar pra frente, mas não tô conseguindo. Porque quando eu puxo a wave, os caras ficam trocando kill. Parabéns, Lucas, que chega ofendendo. Parabéns. Seja banido. Seja banido. Você não sabe nada do jogo? Carregado. Só rindo, viu? Rapaz, nem tudo é score pra o infantil que tava procurando piada aí, um tal de Lucas. Nem tudo é score. Segundo, que o score realmente não tava bom, porque os caras não tava ajudando com porra nenhuma. Eu vou explicar aqui pra quem quiser entender. A bot lane tava trocando kill desde cedo. O Lee tava mais forte do que eu. Eu não tava conseguindo um x1 com ele. Quando eu ia jogar avançado pra pegar visão na zona dele, às vezes tinha dois, vinha três, não tinha um aviso de mira, não tinha visão. Aí vem um menininho e diz: você jogou mal, você foi carregado. Porra, bicho, o cara desse vai pedir pra tomar ban. Não tem nada de útil pra dizer, porra, não entende do jogo. O jogo não é só score, não. Por exemplo, esse Draven 18-8, é grandes coisas? Não é. Por que não é grandes coisas? Pra cada duas, pra cada vez que ele morreu, ele pegou duas. Isso não é grande coisa. Isso não é grande coisa. Inclusive porque quando eu jogo de carry, eu pego quase isso aqui sem cair. Em 30 minutos, muitas vezes eu faço perfeito. Então não tem nada demais. E outra coisa, alguém que começou pegando kill, demorar 31 minutos e não conseguir pegar nenhum inibidor. É o que eu falo com um colega playship. Isso é falta de jogar pra frente. O cara não consegue jogar pra frente, fica jogando pros lados, pegando kill. Não joga pra frente, não. Um cara desse não é um grande jogador. Podia pegar, eu falo com o colega, podia pegar 30 kills, 40 kills, não é um grande jogador, porque fica jogando pros lados. Não é pros lados que se joga, é pra frente. Eu não peguei muito aqui, mas eu ficava tentando puxar as lanes. Coisa que ninguém ajudava. Bora lá, bora outra. Normal ou ranqueado? Tô em dúvida. O cara que não entende das coisas, ele poderia pelo menos se dar o luxo, né? O trabalho de perguntar, não fazer como esse menino que chega procurando piada e diz que foi carregado. É um cara que não entende do jogo. É um cara que não entende. Alguém poderia me dizer assim: ah, mas esse cara tem elo alto, não sei o que. Eu vou achar que ele pagou elo job, vou achar que ele comprou conta.
porque alguém de elo alto fica falando besteira. Kuro Molotov, se eu não tô na sua lista, acho que é ele mesmo que como é que fala? Removeu. E se foi ele que tava falando ofensa aqui no chat, aqui pelo por dentro do LoL, eu também não vou querer muita conversa com ele, que foi ele que tava escrevendo besteira. Sim, Playship, eu tinha mexido no som lá no meio da partida lá, melhorou o microfone, a música. Eu tinha baixado o som lá na primeira vez que eu fui na base. É porque eu não tô usando a saída de áudio no headset, eu tô deixando na caixinha. Aí eu acho que o microfone pega a música tipo duas vezes. Pô, será que o cara vai me deixar numa lane que eu não gosto de jogar? Vai me deixar com um top ou um mid? Deixa eu ver, tem um top. Ah não, ele disse que vai jungle. E me deixou com o que? Com suporte? Porra, suporte. Deixa eu ver aqui, suporte. Eu nunca jogo de Leona, mas de repente seria uma boa. Malfitão. Nunca jogo de Malfit também. Duro como pedra. Tarik. Tarik é Malfit. Brilhante e estiloso. Ninguém usa Tarik, eu vou usar. Deixa eu ver aqui. Rapaz, me dá vontade até de dar risada quando o cara fala que eu fui carregado. Ai ai, chega a ser engraçado. O suporte não bota uma ward, ninguém ajuda em um objetivo.
Inclusive, uma das vezes que eu fui morto foi fazendo dragão, me encostou uma pessoa pra ajudar. Aí um moleque que vê a partida diz carregado. Deve ser pra dar risada. Deve ser. Não foi uma partida que eu fiquei super cuidado, não. É verdade. Mas também não teve trabalho em equipe, então tá tudo certo. Eu fiz o que eu tinha que fazer. Eu procurei pressionar dentro da jungle inimiga. Procurei guardar pra fazer pressão. E é isso aí. Procurei sempre jogar pra frente. Fazer aronguejo, procurar fazer dragão. Tá certo. Agora, se alguém não enxerga isso, é porque não entende nada do jogo. Tá certo? Tá certo. Rapaz, eu nunca vejo meu canal lá publicado. Outro dia eu procurei ver, não vi. Desejo ver-me. Ó, tem até uma parada aí. Canais em português. Deixa eu ver lá o canal com uma pessoa ou duas. Deixa eu ver aqui. Lá no final. No... Onde tiver PT ainda sou eu, né? Meu nome não aparece, não. Eu não sei por que meu nome não aparece. Bem-vindo a Summer's Rift. Deixa eu ver aqui. É. Meu nome não aparece, não. Por que meu nome não aparece? Deixa eu ver aqui. Tem a ver com language mode? Deixa eu ver aqui, broadcast language mode, League of Legends. Eu nunca vejo meu nome lá no... lá na seleção. Não carrega live, minha internet. Nem o chat carrega. Sim, rapaz, me faça um favor. Meu nome não aparece nem lá na lista que tá transmitindo League of Legends. Duas vezes eu procurei meu nome lá e não achei. O tal do Lucas. Ah, se você não tá vendo, eu tô falando pra ninguém. A música de Platão.
Errou. Errou! Eu pensei ter visto alguma coisa andando ali. Essa Sona que gosta de dar pouco, dá logo um stun no meio da cara. Pra que isso, rapaz? Pra que isso? Pegou aqui, mas poderia ter dado muito errado. Que é necessidade de dar esse dive aí, não? Pelo menos agora a Kalista vai respeitar, né? Eu imagino.
Manopla é um ótimo item. Engraçado foi aquele lance lá no mid, que eu dei o stun, o cara tava dentro da zona no Veiga, aí nem o Veiga, nem o Panteão consegue matar alguém. Aí o Panteão fica jogando fora da porra da lane. Tá arriscado o Nunu levar a porra toda. Não se fica tanto tempo fora da lane, velho. Isso é palhaçada, não existe isso. Vai, o Kong, dá um CC nele aí, vai, qualquer coisa que eu seguro ele. A safira é a divindade. Vai, dá o primeiro stun, cadê o segundo? Esse cara fraco da porra, medroso da porra. Esse cara fraco. Bora, quem encostar aqui vai guardar. Ah, vai guardar por fora. Se fizer isso, foi uma jogada boa. Bora, filho. Esses caras são demais. Pega é fraco demais. Tu é doido, rapaz. Panteão igualmente. Cabra fraco. Você tá gastando isso aí com quem, rapaz? Eu não sei. Vai, Tristana, dá uns dois tapas aí. Aí. Finalmente uma jogada que presta. Bora, Kalista, pode vir se quiser. Bora, Vi, pode vir também. Eu não tenho mais ward pra colocar lá em cima. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. I pray that we are a great bless you and I the connected you and I in the blood and the bone. É o Vigo. Nunu nas costas, Nunu, vira no Nunu, pessoal. Dragão 50. É isso aí, pô. É um stun seu e um stun meu. Não é tão difícil. Não é tão difícil. É uma combinação até boa pra entrar. Falta é a atitude dos caras.
Você foi beitado, amigo. E o próximo que vier também será. Venha. Vai, palma, torre. Isso, agora a gente vai fazer lá o baba. Os caras são otários, cadê a Tristana? Tristana tinha vida, tinha um pouquinho de mana, poderia ter ajudado nessa saída, não ajudou. Esse velho é fraco! Bora, Panteão! Se tivesse upado o W, morreu ainda por cima, bicho otário da porra. Os caras são fracos demais, velho, tu é doido. Os cabras são fracos demais. A Safira é a divindade. O Rubi é o Pipo. Rapaz, Tarik com o Veg, com o Panteão, tem como funcionar muito bem. O mal é a imbecilidade dos caras. Vem pra cá, porra! Carai, rapaz! Porra, tá me vendo, porra? Vem! Pau, pau, pau! Pau, rapaz! Pau, porra! Caralho! Aqui um pouco, eu já saio com ela fechada. Sua equipe destruiu uma torre. Os caras fracos demais, velho. Tu é doido, né? O Rubi é o Rubi. Preciso upar trinket pra eu poder remover visão mais facilmente. Ah,
Caralho, rapaz. Me ajuda aqui, porra. A Safira. Porra, os caras fracos na porra, onde? Puta que pariu. A esmeralda é o conhecimento. O inimigo foi eliminado. Opala, a harmonia. Como é que esses caras morrem tanto que eu não sei? Brilhante. Vai, joga pra cima que eu estuno. Joga pra cima que eu estuno, meu Deus. Esses caras não pegam 200 kills com o Tarik porque não sabe jogar mesmo, velho. Porque puta que pariu. Eu procuro criar todas as situações que esses caras pegam aqui, os caras não pegam. Os caras são fracos demais, véio. Não tem um pra me ajudar aqui, velho. Eu não vou nem por cima, porque se os dois virarem em mim é problema. Vai pra onde, meu bem? Não é pra lugar nenhum não, benzinho. Bora, mata essa daí. Rapaz, eu entrego as kills de bandeja, velho, pra esses caras, bicho. De bandeja. De bandeja, olha isso. Rapaz, eu não sei nem porque que eu não jogo meio Tarik, viu? Porque eu jogo demais, vem, filhota, vem. Bora, bicho, se encostar aqui, tu vai morrer. Eu não acho que o Barão seria uma ideia muito boa, não. I'm
Já deixaram, não vou roubar. Os caras são otários demais, velho. Bora, eu só quero só um stun. Eu só quero só um stunzinho. Bora, você serve. Devia bater mais rápido, né? Com o cooldown reduzido. Ou isso, pra mim tava bom. Cara, deixou no novo roubar. A Safira é a divindade. Quem fez a diferença nesse jogo? Taricão. Taricão. Não tem necessidade de levar terceiro inibidor não, com dois já tá bom. Taricão. Agora, um otário desse, ele quis dizer o quê? Que eu sou pesado? Vou bloquear um otário desse, porque quem fidou um otário desse foi eu. Vou bloquear um otário desse, ele quis dizer que eu sou pesado? GG eu o quê? Pela falta de humildade, bloquear um otário desse. GG eu. Bicho otário. Quem encarregou essa partida aí foi o Taricão. Que forçou as jogadas. O cara não sabe nem reconhecer a ajuda do suporte. GG eu. Taricão, rapaz, que arregaçou. Eu vou reiniciar a máquina, eu acho. Que hora é essa? 10 horas da noite. Eita porra, eu fiquei transmitindo, tinha que fazer um negócio, eu nem fiz. Eu vou dar reiniciada na máquina. Ah.
take my clothes down like it's going down like a showdown. Show 'em I could go for 12 rounds on the cold ground. Hey, let me slow it down. Like a stripper on a pole, I can roll it round. Now who that dare to want turn? You better pull out your cash and put more than 50 up. Come on, 'cause this here chick ain't gonna let you beat it up. You better pull out your cash and put more than 50 up. Let's go.